Torre Al-Hakimi. Al-Hakimi. Você. Al-Hakimi. Olha o padrão aqui, é essa parte de baixo com essas pedras. Aqui ainda é Espanha, né? Sim. Esse é o interior clássico da Andalucia. Esses vilarejos brancos. Faço. Pode descer. A próxima é Olvera. Sugiro pararmos para tomar um desayuno. A estrada é banhada por penhascos, né? Esse é o interior tradicional da Andalucia.